imediato na tomada 12. Saia da fila, senhor. Verificação aleatória. Aleatória é uma ova. Você sempre me para. Sou só um regulador de tensão fazendo meu trabalho, senhor. Nome? Lara Croft. Nome? Detona Ralph. E de onde o senhor está vindo? Pac-Man. Tem alguma fruta com o senhor? Não. Não, sem frutos. Tá bom, e pra onde está indo? Pro Concerta Félix Jr. Dá alguma coisa a declarar? Te odeio. Já tô acostumado. Prossiga. Se você saiu do seu jogo, se liga, fica esperto e não importa o que vá fazer, não morra. Porque se você morrer fora do seu próprio jogo, não vai se regenerar. Nunca. Game over. Toma, parceiro. Fresquinha. Veio do Pac-Man. Boa sorte, galera. Nome?